Aí, né, rapaziada, partindo pra mais um jogo. Esse querido Palácio aí, ó. O Heitorzinho com a camisa 9, entendeu? Em breve nós vai estar lançando aí. Por enquanto só tem uma peça, mano, dessa camisa 9. Tem um tempinho que nós não jogamos no campo, né, galera? Hoje vamos estar... Qual foi o nosso último jogo no campo? Ah, foi da Brasília, não. Não, Brasília, Brasília, Brasília. Não, subiu 11? É, não, mas só que hoje é 11 na linha, é 11 jogadores. 10 na linha. Oi, é um reserva? É um reserva, coração? Não, vai ter mais reserva. Quem vai cantar? Por que você não chamou Raul, Ito? Porque o jogo hoje, rapaziada, é subir 11, é só 2012, só 2013 só e 2014. Oi, isso que eu combinei com o cara, né? Oi, por que você não chamou o Rino do lado da Lamasa, filho? Que isso, acho que ele tá com o Rio, tá dando mole. Quem tá com o Rio, quem vai tá com o Rio, você tá jogando campeão. Oi, então essa daí é 11? Deixa eu ver se o chute aí, ó. Deixa eu ver se chute aí, mas tá apertado. Rio, não vai jogar? Para. Que isso aí, ó. Olha, ele tem 11 anos. Oi, então, ele que é o Terra, que subiu onde? É, ele jogar com a 3 e... Vai ficar faltando alguém com o uniforme? Não, eu só tá com ele. Eu era pobre, eu sou da Índia. É, passeada. Você, né? Dá a blusa com colete. Tira essa blusa de baixo, com colete por enquanto. Não pode apertar. Vamos rapidinho para entrar pro campo pra aquecer, né, rapaziada? Mas agora, ó, tem esses momentos de brincadeira, tem esses momentos sérios, rapaziada, entendeu? Fala um negócio sério aqui. Todo mundo aqui gosta de jogar a bola, entendeu? Certo? Então vamos dar o nosso melhor pra nós. Ah, os caras vêm de longe, você acha que eles vêm pra perder? Você acha que vêm de passeio? Eles aí pra ganhar. Os caras vão correr pra ganhar. Agora vocês em casa. Vocês vão ficar de brincadeira pros caras? Jogar? Não, tem que ter o respeito sim pelo adversário, mas jogar consciente pra ganhar. Ter oportunidade de fazer o gol, vamos fazer, pô, sem brincadeira, vamos tocar a bola também sem formiagem, entendeu? Viu o companheiro perto, passando, toca a bola, um, dois, devolveu, entendeu? Viu que não deu volta, pô, joga tranquilo, sem afobação, sem correr em vão, sem uma correria doida, pra não cansar rápido. Entendeu? Todo mundo aqui é bom, pô. Já vi você jogando, todo mundo aqui é bom. Não tem ninguém pior que ninguém. Todo mundo é igual. Dentro de campo não tem ideia de chuteira bonita. É o jogador. Não tem nem esses números da camisa. Vai depender da força de vontade de vocês, entendeu? Então é isso que nós queremos ver hoje. Seriedade e honrar a camisa que vocês estão vestindo, entendeu? Porque para alguns isso é só uma camisa, só um uniforme. Para outros não, filho. Para outros não. Você acha que não tem gente que queria estar no lugar de vocês, não? Pra alguns isso é uma brincadeira, mas pra outros não. Tem muita gente que vocês veem aí, ó, no canal do Vitor, vocês veem os vídeos. Tem muita gente, ai, tô querendo jogar, querendo ter uma oportunidade. Mas é tudo de longe, não pode. É tudo de cidade distante. Mas muitas outras, muita gente queria ter a oportunidade de jogar. Eu gostaria de jogar, se eu pudesse eu jogava, velho. Pena que eu sou maior, não posso, entendeu? Então é isso. E é o Palácio, mano, honra a camisa, entendeu? Então vamos embora, hein? Entrar com seriedade em campo, sem brincadeira. E aproveitar, né, rapaziada? Mais um jogo, vocês tipo, estão muito novos, mano. E o tempo passa muito rápido, né, galera? Vocês vão ver, daqui a pouco vocês vão estar grandes. Então, cada jogo que vocês jogar, aproveitar. Hoje, graças a Deus, mais uma tarde, viu? Vocês têm oportunidade, graças a Deus, todo mundo que tem saúde, que é o principal, mano. Todo mundo tá bem. Então vamos jogar sem reclamar, jogar tranquilo, jogar pra ganhar, evitar de falar palavrão, igual o Trovão falou aí. A gente vai ter que respeitar o adversário e não evitar de brigar, xingar essas coisas. Eu não sei de quem vai apitar o jogo, mas o juiz vai estar aí pra poder ajudar, poder punir. Se tiver falta, mano, não precisa de ficar reclamando, falando que vai revidar, que vai bater, porque o juiz vai estar ali pra isso, mano, pra ver o... pra dar a punição, pra gente ter um jogo limpo. E... tô muito feliz de a gente estar jogando esse jogo hoje aqui, mano. Tem um tempinho já que a gente não joga esse jogo no campo. Vamos fazer o melhor pra ganhar. Vamos ver o time titular agora, né, mano? Que vai começar. Vai ser o Léo, o goleiro. Aí, quem vai fazer a lateral direito? Você faz, hein? Eu sou
sou bom no lateral direito. Quem que é lateral direito? O Rio também foi. Não, então, mas deixei na rua. Então vai o Rafael na lateral, o Índio e o Bernardo na zaga. Não tem um canhoto hoje, né? Tem Jorge pra lateral esquerdo, então. Tem ali, o Ian. O Ian também é canhoto. O Ian é canhoto. Quem? O mini-mestre. Ah, é, então, o mini-mestre também. Então o Rafael, o Índio, o Bernardo, mini-mestre de volante. O Ian. Quem que é o outro volante? É pra ser o Heitor, né? Vai o Rian, o Enzo e o PU armando o jogo. Na ponta direita o Murilo, na ponta esquerda Heitorzinho, e lá na frente a Alec Gol. Chegou o Heitorzão agora aí, né? A gente tenta aí, gente. Se não der, a gente vê o que, se não der, a gente muda até melhorar, pô. A gente vai ver no decorrer do jogo. O ataque mesmo... vai ser o uma coisa também. Alec Gol, o ataque vai ser Alec Gol, vai ser Heitorzinho na esquerda, o Murilo na direita hoje. E o Alec Gol de centroavante. Porque o Alec Gol é 011, mas o time dos. O time dos caras tem um cara de 12 anos e ele falou comigo que podia colocar um acima da idade, vai ser o Alec Gol. A gente vê também, mesmo no jogo é difícil pegar a gente um pouquinho, mas depois que todo mundo correr certo, aí te dá o melhor, pô. A gente ganha, a gente corre atrás pra ganhar. Você gosta de jogar com criança, hein? I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Fazendo o melhor. E vamos evitar, quem estiver jogando atrás, igual esses dias, eu até passei um treino mais pra soltar a bola, treino de toque de bola. Quem estiver jogando atrás, evitar de ficar carregando bola, mano. Vamos tocar a bola rápido, cada um fazer seu melhor. Então, entendeu? Que dá. Atrás não é brincadeira, não é lugar de brincadeira. Apertou, chuta pra frente, ali na frente aí se vira, entendeu? Quem tá, chuta, joga feio, pode jogar feio, fazer o fácil. E, mano, muitos de vocês aqui tem potencial pra jogar pra fora, mano. Então vamos usar esse jogo pra vocês aprimorar naquilo que vocês precisam, mano. Nos meios, treinar, pode treinar, fazer diagonal, fazer lançamento pros pontas, mano. Que é o Heitorzinho e o Murilo, botar eles pra correr mesmo, entendeu? E evitar de fazer falta aqui perto da área e fazer o melhor, mano. E aquilo também, rapaziada, ó, tem que tocar a bola. Um time não joga só um lado. Tá vendo que não dá do lado esquerdo, vai girando a bola até chegar no direito e assim... É voltando, viu? Que apertou da toca no meio, do meio vai pro lado esquerdo assim, pra confundir o time deles. Ficar jogando só insistindo só no lado, não vai dar certo, os caras vão anular tudo. Isso. O capitão hoje vai ser o Alec Gol, mano. O jogador mais velho aí, entendeu? Então dá essa moral pra ele hoje. Fala alguma coisa também, Gustavo. Tá de faixa hoje. Porque é mais velho que os caras, mano. Tem experiência aí também. Já jogou muito nesse campo. Um cara que conhece muito esse campo aí é o Alec Gol, mano. Então dá uma palavra aí pessoal aí. Ô, gente, é o seguinte, o jogo é bola tocando rasteira, porque se tocar no alto, no modo que bate no chão, o campo tem muito buraco, né? E partir pra cima e apertar lá na frente, fazer gol. E sem brincadeira lá atrás, sem xingar, porque tudo que tá aí é o juiz que resolve. E é isso aí, vamos pro jogo. É isso, rapaziada. Vamos orar então que ninguém saia lesionado, que é o principal também, mano. Entendeu? Uma brincadeira. Vou botar Deus em primeiro lugar e vamos pra cima desse jogo aí. Vai, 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 vai
Vou tentar marcar mais jogo pra gente aqui nesse campo, entendeu? Que agora ficou mais fácil com o Zé Roberto ali, mano. Então, vamos fazer o melhor. Vamos, pra quem não tá acostumado aqui, se adaptar nesse campo. Que eu vou estar marcando mais amistoso e vocês vão ter mais oportunidade. Mais aí, vai ter que ter fotógrafo. Então, vambora. Vai ter fotógrafo? Aí, ó. Vai ter que ter fotógrafo. Vai ser com essa bola aqui, Oi? Vou tirar uma foto do time aqui, rapaziada. Vai ser... Vai, eu sei. Desce assim, então. Oi? Né? Vai ser esse coquinho aqui? Eu não, aqui, rapaziada, pra gente tirar uma foto do time. Eu não vou tirar foto, Ju. Cadê a bolsa? Preta, tá lá. Tá lá, tá lá. Pega um colete laranja lá dentro da bolsa. Lá. Pode tirar com a bola aí. Ó, vai tirar a foto. Vai, então vai tirar a foto. Pega lá, pega lá. Aqui a bolsa tá aqui, cara. Vamos aí, criança. Vem pra trás. Vai ser na frente. É uma fila só na frente. Vem ser pra trás. Aqui, Tozinho, do lado do PU. Não, fica aqui. Ô, PU! Chega aqui todo mundo aqui pra nós tirar uma foto com eles aqui. Vem eles. Rapidinho. Será que dá pra me tirar lá, gravar ou tirar? Dá pra ir lá? Dá uma corrida. Ó, quero que... É um amistoso, mas todo mundo gosta de ganhar, hein? Eu vou fazer de tudo para não errar. Linha de impedimento, passe. Vou fazer de tudo para não errar. Mas se eu errar, já peço desculpa de uma vez, porque todo mundo é humano, todo mundo erra, entendeu? Fazer o melhor, não vou puxar sardinha para ninguém. Sou de oposição, não vou puxar sardinha para ninguém. E vai ganhar quem for melhor em campo, beleza? Cara, coroa, hein? Qual que você quer? Coro. Ó. De novo. Deu coroa. Coroa. Bola, campo. Bola. Bola. Vai ficar nesse campo aí mesmo? Beleza? Uhum. Bom jogo pra vocês. 30 minutos pra cada lado, beleza? Bom jogo pra vocês, mano. Então, rapaziada, Ítalo aqui falando aqui, mano, antes de começar o vídeo aí. Tipo assim, né, galera? Eu não sou uma pessoa pública, tipo, politicamente, mas, mano, o Henrico tá aqui, que ele me ajudou a conquistar a Copa Princesa aí. Eu, tipo, vou ser grato a ele por tudo que ele me ajudou aí no campeonato, entendeu? E a mãe dele aqui, né? Tá, ela é eleita pra ser vereadora aí, mano. E, tipo assim, eu não sou muito de política, essas coisas, mas, mano, ela vai estar falando aí do projeto dela. E quem é de Leopoldina, mano, quiser, tá dando uma força pra ela aí, entendeu? Ela vai estar falando um pouco do que ela pensa aí, se ela conseguir ser eleita. Então, ela vai estar falando aí, fala aí um pouquinho pra rapaziada que é de Leopoldina, que ela é professora, ela foi professora, inclusive ela foi minha professora, né? Então ela vai tentar trabalhar na educação, ela vai estar falando aí pra vocês. Né? Gente, é isso aí, eu tô até emocionada aqui, porque o Ítalo foi meu aluno, Henrico também, além de filho, foi aluno também, e a gente sempre pensa isso, em unir educação e esporte, né? Hoje, inclusive, Ítalo, eu queria até te falar, hoje é dia do profissional de educação física, então muito obrigado por esse convite de estar aqui junto com vocês, e eu, com certeza, estarei lá na câmera representando vocês da melhor forma possível e sempre buscando essa união entre o esporte e a educação. Obrigado mesmo aí pelo seu apoio e pra gente estar junto, tá? Nada. E deixa aí seu número aí pra rapaziada que quiser votar no Cine. Teresila 40400. Esse número é fácil. Vai estar na mente e no coração. 40400. Obrigado, Ítalo. Tamo junto. E o Henrique aí, né, mano, que é treinador da Leopoldina, tá sempre dando a força. Tem alguns meninos do Palácio que foi lá pro Lamazia pra poder treinar lá. Pra eles pegar mais desenvolvimento, tentar ir pra lugares mais altos. O que você tem a dizer, mano, dessa rapaziada que tá tentando ser jogador? Hoje, aqui na cidade, a gente tem o Juninho lá no Botafogo, tem o Luquinha que saiu agora pro Cruzeiro. O que você pensa do futuro da cidade aí, né, mano, no esporte? Eu acho que a gente tá começando a encaminhar bem esses meninos, tá abrindo mais portas pra eles, né, de oportunidades, tanto aqui em Leopoldina quanto fora daqui. Tem até o Índio, né, que jogou hoje, que você levou lá pra
para dar mais o treinamento para ele, dar mais oportunidades, que tá indo muito bem, por sinal, isso a gente vai falar nos próximos vídeos aí. E a ideia é essa daí, continuar evoluindo e daqui a um tempo a gente vê esses meninos tudo na televisão aí, a gente sentadinho no nosso sofá. É isso aí, rapaziada. Então tamo junto, galera. Muito obrigado a todos vocês que assistiram. E é isso, mano. Agradecer o Henrique aí, a Teresila. Eu que agradeço. Ela foi eleita também, pode estar dando uma força aí no esporte, na educação, né, rapaziada? Isso é muito importante pro futuro das crianças aqui de Leopoldina. E é tentar evoluir, né? Igual eu falo no caso do Juninho, se ele for jogador, mano, pode estar fazendo uma coisa melhor na cidade. O Luquinho também, se for jogador, pode estar fazendo alguma coisa. Mas o que a gente pode fazer, a gente faz, né, galera? E é isso. Muito obrigado aí, Terezinho e o Henrique. Valeu, rapaziada. Obrigado. Gira a bola, Rafael! Gira, Ian, gira, Ian! Isso! Cadê a menininha? Pode todinho, pode todinho! Boa, Ian! Vamos, Um, dois. Fica mais. Boa, Ian. Entra em posse, toca a bola. Bora, bora, para não, para não. Isso, deixa passar não. Isso, coloca o laço pra correr. Bora, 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 bora. Tô final, tô final. Boa, sai o celão. Vai, Braia, vai, Braia, vai, Braia. Para não, Braia, para não, Braia. Ó, o mini net, o mini net. Pressiona aí! Isso! Olha lá, olha lá, só lá! Vai, Bré, vai, Bré! É sua! Vai lá, Bré! Ô, oh, atacante, vai embora! Joga na linha do último zagueiro, do última zaga aí, ó! Cabulão acabou de chegar, só não. Levanta a cabeça, isso! Bota lá, cara! Levanta a cabeça, já! Isso! É do corpo dele! Bora, Valéria! Bora, Valéria! Isso! Bora, bora, toca a bola, jogador! Que isso, Nath? Solta, Rian! Bora, bora! Ei, vamos funcionar! Boa, boa! Não passa vergonha agora! Vai pra área, Rian! P.U.! Rian na bola, hein? Não, deixa o Rian nesse. Tipo assim, eu não acredito que ele roubou, não, cara. Porque eu giro mesmo, sei que ele vai roubar os amigos dele, que ele é crescido, cara. Deixa o Rian na bola, hein? Tipo assim, mas ele errou muito, não é muito seguro de fora. E eu, ué? Não vai chegar lá, não. Não, e tipo assim, eu tava batendo os caras batendo em mim também, sabe? Eu tava pilhando porque eu sabia que os caras pilhavam, entendeu? Então eu falei, vou pilhar todo mundo. Mas uma coisa, te mostrar um lance depois que você ficou, vou bater um lance gravado, pô. Tipo assim, ele viu na câmera, as pessoas não vão pode olhar na câmera, lá. Então, ele pode olhar lá, ó. Aí ele foi e não quis voltar atrás, sabendo que ele tava errado, entendeu? Ó, bater vala, aí eu põe lá na câmera, aí. Ah, falei. Vai, chuta. Vai, chuta. Vamos, Alec, gol! Leva! Ele tem que levar aí, Alec, gol. Você tá bom pra vir na área, meu cara. É igual aí, tô assim, com aquele menino lá. Boa, Alec, gol! Boa, Alec, gol! Ele é perto, ó. O moleque é meio, pô. Com a agilidade de jogo, ele não tá liberado esperando bola, né? Na minha opinião, não é um jogo. Eu entendo um cadinho. Você vai pegar com o índio, você vai entrar no lugar do índio, de volante. É isso. Não, então, vamos ver, talvez eu troque antes. Não vai chegar muita bola ainda.
Golaço. Vamos, Heitorzinho. As costas, Bernardo. Dois. Deixa que o índio sai, cara. O índio que tá na frente. A menina passa ali embora na avenida aqui. Vamos, P.U. Arma você o jogo, desce para o volante, filho. Desce para o volante. Eu é melhor que o volante. Ô, Pio, deixa o Enzo armar. O Enzo está muito sem função, hein? Bota ele lá mesmo. Botei na zaga. E fala para o Ian voltar o tempo todo. Ele aguenta, pô. Vai treinar todo dia. Vai, tu! Oi, Tuzão, vem aqui, esse aí, Tuzão. Sem fome, aí sim. Que isso, gente? Calma, calma, do lado. Pressiona, vai girando. Pressiona, pressiona. Ó, o P.U. Pressiona, pressiona. Vamos pegar a bola. Boa, P.U. Vai chegar na leque gol, cara. Ele é mais velho. Do outro lado lá. Fica com medo, não, Brian. É torcida. Pressiona. Mano, Rian. Tem muita força, Rianzão. Ó, Rian. Só pra volante, Fábio. Ô, Índio, desce pra zaga, desce, desce, desce. Ah, como é que vai ser? Ele vindo de trás, ele vai. Então, por enquanto, não entra em mim. Não, mas é isso mesmo que você falou. Ele não vai fazer nada com esse correio. Porque os meninos também vão ser errados, vai ser errado. Vai ser errado, vai ser errado. Ele acha, ele faz um dois. Aí. Quem quebrou? Pô, o Minimense tá bem. Com dois mini-mies! Agora é Tozinho! O goleiro você foi chutar, tá, gente? Que cor? Falei? Ih! Tá bom! Deixa, deixa, cara! Deixa, já pintou, deixa pra lá! Sabia, isso acontece direto. Mini Messi, volta pra ajudar, volta pra ajudar. Oi, já o cara lá do seu lado, lá, olha lá. Vai dando uns piques até lá embaixo, lá, mano. Né? Tem um forte, vai tirar o outro. Vai tirar a camisa. Ele chegou atrasado. Não sei o que eu entendi. Bora, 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 bora! Boa, Léo! Ei, pressão lá em cima, pressão lá em cima! Recua, Léo, pressão lá em cima, pressão lá em cima! Sou, é sua, Henrique! Boa! Vamos, Alex, gol! Tem que levar o time! Boa! Aí, jogador, coloca no Breno! Boa, jogador! Recupera, recupera! Bom, João, para não, João! Agora, hein! Vai chegar no Alex, gol! Pode ir mais um, vai mais um. Vai, vai, nosso atacante, vai, atacante! Volta, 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 volta! Deixa lá o João, isso, calma, jogador! Vai, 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 vai! Vai, Brian, é sua, vai! É sua! Bora, bora, bora! Boa, Léo! Ó, o Mini Messi! Ei,
Gira na esquerda, Bernardo. Boa, Indy. Na zaga é o lugar dele mesmo. Agora, Neck Go. Vamos, Neck Go. Alec Gol, mano. Que isso, a Legão tá decidindo esse jogo. Gol. Alá! Menor carrega, tropa! Valeu, Tiozinho! Ele falou que ia destruir nesse jogo. Porra! Olha, produção! Serviço certo pra trás, marcação! Você tem que carregar esse jogo! Olha, aí, mano. Esse jogo é, bora, bora! Vamos lá, vamos lá! Quero você! Boa, vai lateral, não, vai lateral, não, é sua. Boa, mini-mega. Calma, é nossa? Nossa boca, bate, bate, bate. Olha o Enzo, olha o Enzo. Gira tudo lá no Rafael, cara, gira tudo, isso. Ô, João, é sua, João. Ó, Murilo. É sua, João. O cara jogando com o meu número. Isso, vai lá. 20. Sua índio! Boa, índio! Boa bola, índio! Caralho, papo reto, hein, Henrique? É zaga mesmo. Não tem como, não. Índio é o novo punhão, o único que ele vai fazer. Aí ele... Açaí jogando, essas coisas, né? Agora, que vai ficar bom. E ele não vai ser zagueiro no futuro, não. Ele só nem sabe marcar, né? Joga pela lateral. Volta, volta, meio de campo. Volta, Murilo. Boa, Rian! Liga, P.U. Lança, P.U. Nossa, Deus. Boa, boa, boa. Olha, Itozinho. Pra cima agora, Itozinho. Nossa. Boa, boa, Itozinho. Boa, P.U. Agora, Leque Peixe. Leque Peixe. Calma, Mini Messi. O Mini Messi tá bem. Oi. Boa, mini Messi, esse aí. Vai girando, vai girando. Vai girando, vai girando isso, vai girando o jogo. Ah, tô falando lateral. Tem que marcar agora, tem que marcar, hein. Isso, índio. Ei, vem, ô. Vamos, índio. Pegou? Jantou? Boa, Rafael. Tem não. Boa, Stones. Olha o Enzo, que bolão. Vamos, Enzo. Cada jogo aí, tudo bem. Boa. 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 Ei. Nada, deixa, joga lá na frente, lá. Olha o Murilo passando. Pode, Murilo. Foi, lá. Liga, essa menina vai jogar bem. Oi? Essa menina vai jogar bem. É, menina, é bem mesmo, tá rápida. Oi, dia joga pra caralho. Você viu, jogou. A jogou o Enzo no chão. Meu Deus do céu, eu acho que ele machucou. Ô, peraí, ô, Ju. Ô, Celão. Machucou ali, peraí. Vem cá, pra nós ver aqui. Olha aqui o dedo, velho. O dedo tá inchado. Oi, tá inchado. Vem cá, sai um pouquinho. Vai ter destroncado, senhor. Sai, sai, sai. Vai, Tizão. O que foi, Matheus? Atrás, Vitor. O que foi, Matheus? Então vai ter que descer um pouco. Deixa eu ver, Matheus. Não, não. Vai pra volante. Ô, P.U. Você faz água, não? Vai pra zaga então, Tuzão. Ele sabe que passa isso, ele sabe que vai voltar também. Ei, você vai depois? Não, então, vai depois. Então, se for, você tem que lembrar que você tem que voltar. Vai pra trás correndo, meu filho.
Vai pra casa correndo, filho. Vai dar bicho aqui. Não, mas o casal tem três que não entra. Adianta você, deixa o zagueiro bater com você. Jogar um gelão. Entendeu? Cadê? Você recebe. O que aconteceu? A abelha picou, filho. Sério? Tá tudo. O que aconteceu? Não, aquela menina que tá aqui. Vamos pegar a bola dele, ela defesa assim, ó. Joga mais, vamos. Ô, vambora, rapaziada. Boa. Senta aqui pra você. Não, tá aqui agora. Você tá com dor, meu filho. Rafael. Tá com dor? Você não tem que estar. Ô, vem cá, pai. Rafael. Ô, respira, rapaz. Só vai correr, vai passar a mão. Então, seu povo, ele tá cansado? Aí, bota o outro lá. Vai com a bunda, lateral direito. Cabuloso lá. Calma, você vai entrar na hora que tiver que entrar pro jogo. Você vai na sua hora certa, você vai entrar no jogo, mano. Tudo com sua hora. Deixa o guardião trabalhar, mano. Ô, Bernardo. Bernardo, sai tocando aqui, Bernardo. Mas era ele. Tem que se passar. Oi, era assim aqui fazendo futebol. Alongado. Vai lá, vai no meio lá. No meio. Tá no ar. Cadê alguém aqui? Vem pegar com ele, ô. Vento, vento. Sua, menino mesmo. Não desiste, não desiste. Caim, Caim. Ai, Caimca. Boa. Sua, Peu. Boa. Deixa o Heitorzinho jogar não, hein? Sim. Olha o goleiro! Você sabe que a gente joga longe, né, Heitor? Mais um aí! Aqui, Pião, é tozinho rápido, Pião! Ó, Miguel, ó! Isso! É sua, é sua! Vem marcar, vem marcar! Ó, bote! Isso. Bora, João! Bora, João! Boa, hein, valeu! Ô, Pião, mais rápido! Ô, Heitor! Vai nela lá, Heitor! Vai nela lá! Você já sabe quem é o time, não? Mas você é o time da Júlia. Ah, puto. Tá bom, filho. É ligado, conversa com a barreira. Fala com os caras, mano. É goleiro. O Rian, o Rian, o Enzo e o Heitor, e o Cabuloso. Não pega a banca, mano. Tira a mão daí. Domingo. Sem pressa. Sem pressa aí, senão eu vou jogar. Seu Neto. Pode ir. O Pelé tá fazendo do outro lado, cara. Valeu! Aqui. Você dominar com a mão. Fique bemzinho. Ele sabia que ia morder. O Rian. Olha aqui, vamos voltar. Ajuda, ajuda. Cuidado aqui, Lorena. Boa, Rian. Vai, Tô, vai, Tô. Olha lá, ele tá com medo, cara. Ele tá com medo, menino. Olha lá. Gol. Olha lá, ele tá com medo, cara.
Eles estão com medo, menino. Olha lá, ó. Gol. Tá bom, tá bom. Vambora. Oi, tu. Oi, tu. Tendo chegado a menina mesmo. Tá, beleza, outra oportunidade. Obrigado. Tá, valeu pelo convite. Beleza. Valeu então, rapaz. Uniforme. Já bota o outro aí que tá sem uniforme aí. Bota essa blusa aí. Ué, olha o tamanho da menina, olha o tamanho dele. Vai, tu! Vai, tu! Olha que gol, olha que gol! Dando olha que gol! Dando olha que gol! Ah, vai começar a reclamação do time, ó. É porque o cara não toca a bola, aí ele fica nervoso. Viu, Lá? Falei com você. Vai começar, Lá. Ô, Cabuloso, marca na lateral direita, cara. Você tá fazendo meio de campo aí na frente. Lá, Cabuloso. Lateral. Olha que gol. Você já que posição mesmo, Maxwell? Vamos mirar! Isto! Olha lá! Vai, João! Vai, João! Não fica com medo, não, João! Pressiona ele! Vamos mirar! Eita! Isto! Atrás! Boa, menininha! Chuta pra frente! Pega ali, ó! Isso! Ó, menininha! Vem, tu! Cadê o Eitu? Boa, Lorena! Canela! Vai lá! Vai lá! Isso! Deixa sair ele, não! Vai, vai, vai! Isso! Boa, Lá, com seu lado aí! Boa, Lá! Como é que é? Moleque, gol. É que é isso? Tem que ajudar aí. Você tá doido. É nossa, é nossa. Deixa eu te dar um pouco. Nossa, velho. Só tem um zagueiro que tem o TJ. Só tem, coloca o TJ aí, o TJ resolve lá atrás. É isso, João. Ele tá cansado. TJ é bom, hein? Dá uma aquecida aí, TJ. Vai lá, TJ. Ih, jogador caro. Foi no lugar do Piau, subiu o TJ. Olha como é que ele levantou. Que sentido dele, ó. Preparador. É, não trote, não trote, né? Não é correr, não. Isso, boa! Bora, bora, bora! Sem time!
Falta 5 minutos pra acabar. 5 não, 6. 24 minutos. Aham. Bom, Heitor, toca a bola. Boa bola, Heitorzão. Bom, Rian. Faz, Heitor. Ele vai perder, ó. Agora, Leque, né, gol. Olha lá. Que isso, ali aqui, gol. Não, no gol! Bolão! Olha lá. Não, no gol, olha aqui, gol! Valeu, valeu, Leque. Que isso, gente? Tem que esquicar o joelho, Tejo. É, ué. Tem as 5 joelhos, cara. Assim que eu jogo, ó. Cara, é tijão. Chama o Henrique pra saber no jogo. Olha lá, passou. Vamos, Nimi. Pega! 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 Isso! Isto! É disso que eu tô falando, rapaz. Ô, Peão, vem um pouquinho, Peão. Oi, Peão. Oi, sobe, sobe, sobe. Vai, Peão. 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 Ô, Rian, você e o Heitor, sobe, Heitor. Sobe pra volante, cara. Volta pra matar, mano. Você é grande, cara. Olha aqui, gol. Oi, chuta a bola no gol, cara. Bota ele aqui pra voltar, ele é forte. Ele tem que matar lá atrás. Tá lógico, pô. Fica o nosso escassão igual. Menininha, se as costas. Tem que fazer a diferença aí. Aí, Alexandre. Olha lá, olha lá. Agora ele é pro gol. Ih, será que o peixe tá saindo da água? Faz! Ah! Valeu, Itazinho. Aí, agora você tá com a coisa de pressa, pô. Isso aí, vamos, Rian. Olha lá, falta. Não, Rian. Isso. Rian na bola. Oi, você não tem força pra chutar, cara. Se fosse mais perto, ficava quieto. Então, por isso mesmo. Pega lá, Bernardo. Você mesmo, Rian. Vai na área, olha! Era pra ele estar encostando na trave lá, né? Saca de traçado! No gol, Rian! Se for na gaveta, é um doce, hein? Na doce? 2x2, né? 2x1. Tá 2x1 pra eles. Mas lá só fez um. Aí vai ser um pouco. Ah, não, achei que ele falou. Bolão. Bolaço! Bolaço! Valeu, Rian. Excelente, Rian! Eu ia falar excelente de anjão, mas... Bolão, garotinho! É, fez o time hoje, nós não treinou campo, né, rapaziada? O time não tá lá, aquelas coisas, dependendo dessa bola parada agora. Mas vamos, valeu, menino. O Rian. Deixa o Rian como batedor de falta. Olha que gol! Ô, Murilo, toca a bola! Vira, vira! Hehehe
cara tá na banheira lateral direito. Olha onde que o cara... Olha aqui, tá. Ô, cabelinho! Aqui, esse aqui, esse aqui. Você tá na lateral, cara! Ele não deve estar achando que ele tá na ponta, não. O Gabigol tá bebendo água lá aí. Ô, Gabigol, essa água dos menores, ô, Gabigol. Ô, Gabigol, essa água aí é dos caras, mano. Hã? Porque o Ítalo pediu pra falar, ué. Não é pra beber, não. Tira o cabuloso e coloca o Maxwell. E é isso mesmo. Cabuloso. Ele tá jogando lá na. Você bota ele, você muda ele, você bota ele lá na ponta. Depois de ser travante. Bota ele ser travante. Olha lá. Lança, Murilo! Boa, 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 boa bola, hein? Valeu, valeu. Liga na ponta! Na ponta, hein? Lá no Heitorzinho, ô, Minimes. Rápido! Demogou! Vai, Tô! Vai, Tô! Demogou! Valeu, valeu, Tôzão! Cadê outra bola? Cadê água, molecada, tá, parece que beberam outra, não acê danada! Tá. Pior que eu! Olha que Deus, você tá falando que a cara tá fazendo nada! Vai, tá tudo parado! Viu? Descer! É! O que você tá fazendo? Aí a bola aqui, professor! Tem que tomar tudo! Pera aí, rapaz, vai estar parada técnica. Parada técnica. Fala com o senhor, vocês estão mal. Vem cá, rapaziada. Vem cá, vem cá, vem cá. Chega aí, chega aqui. Aqui, ó, tá chamando aqui. Quem que é o lateral daqui? Olha o TJ. Solta, solta. Solta a bola. Olha aí. Não tem jeito, não, hein? Tem que tirar aí mesmo. Tem que tirar aí mesmo, hein? Tá pegando muita bola. Olha o Bernardo aí. Bernardo mesmo. Olha o meio agora. Que bolão. Vamos, Heitorzinho. Eu sou massagista, Rian, Rian na bola. Ai, eu posso vir, manda. Vai então, vai, pode vir, pode. Joga pertinho seu Rian aí, ó. Não. Quem entrou no lugar dele? Oh, para aí, Bernardo. Tá bom, que gol pra mim. Chuta em cima do gol. Dá no gol aí. Vamos tirar a bola, hein? Que bolão. Olha lá, aí. Ué, quem faz o gol ainda? Eu tô falando com você, rapaz. Tira, vem. Isso, tira. Boa. Calma, cara, vem só. Vem na frente, lá no meio. Pressiona. Isso, vem lá. É nossa, vai, bate lateral. Olha pro jogo, Moisés. O jogo tá parado. Vamos, calma! Domina, excelente!
Agora, Rian! Ok? Olá! Quem chutou? Max, olha, deu segundo tempo mesmo. Falta quanto tempo aí, mano? Tá 37. Acabou o primeiro tempo, né, rapaziada? Jogo difícil, 2x2. Nós temos que melhorar muito agora aqui pra voltar melhor, que se nós não abrir o olho, nós vai ser surpreendido. Oi, isso. O Murilo, mano, que toda hora que eu tô pegando lá na frente, mano. O Murilo, mano, tá tirando a bola do meu pé, porque eu tô pegando e falando, joga o Murilo um pouco mais, eu quadro, joga o Rio um pouco mais pra frente, vai ser melhor pra mim e pra você todo mundo. Vai ser melhor pra você, mas o que, que é melhor pra você que você não tá fazendo lá? O gol, né? É. Tá faltando. Não adianta, você tem que posicionar os outros, mas você não sabe a sua posição. Pra vocês que estão dentro do jogo, olha o Rian assim. O que, que vocês sugerem? O que, que você tinha falado negócio comigo quando saiu do primeiro tempo ali? Qual mudança vocês estão sugerindo? Vocês que estão dentro do jogo. Colocar ele no ataque. Mas se ele for pro ataque, o meio de campo perde. Oi, muito. Tu coloca o Murilo no ataque. Olha que gol de direita, ponta esquerda, cara. A não ser o que, que nós é pra fazer. Como o moleque goleiro. E você vai pra onde? Cidade, ele tá jogando de centroavante. Joga ele pra ponta, o Murilo vai pra centroavante, mano. Pra ele carregar a bola. Entendeu? E na zaga, vamos ver aqui. Na zaga tá o TJ e o Bernardo. Não é isso? Até aí tá ok. Lateral direito. O Cabuloso tá subindo muito, mano. Cadê ele? Cabuloso jogando de meia, né? Vai sair o Cabuloso agora. Cadê ele? Ele aqui. Então vai entrar o Maxwell. Pega aí. Depois vem o Maxwell, vai jogar um pouquinho na lateral pega direita. Pega aí, Gabigol. Aí depois entra aqui, ó. Os dois volantes tá quem por enquanto? Guala. Você então, tá bom. O cara que tá armando o jogo é o Enzo, né? Não, o Peão saiu. Faz um gol lá então, faz um gol lá então. Mano, aqui não vai não. Aí, ó. E outra coisa, mano, o objetivo do jogo é nós jogar a bola no Alec Gol agora que vai estar na ponta ou no Heitorzinho. Pra quê? Pra eles fazer a bola chegar dentro da área. Entendeu? Essa bola tem que chegar na área, mano. E você, Legal, quando você carregar ela, você tem que finalizar a jogada. Finaliza jogar, mesmo se você errar o chute, finaliza. Você não tá finalizando a jogada, você tá carregando, mas você não tá finalizando o lance. Finaliza a jogada, mano. Chuta. Entendeu? Isso que tá faltando. Então vai voltar. Vamos mudar. O Murilo vai pra centroavante agora. E o Alec Gol vai pra ponta. Depois o Índio volta. Vai faltar o. Vai faltar o Cris também e ele aqui. Mas é isso, rapaziada. Ó, vou querer. Agora vai mudar de coisa. Agora vou falar um negócio com vocês também. Ô, oh, aqui a menina tá fazendo vocês de bobo, velho. Vai um montão na menina, a menina toca a bola, vocês... Tá fazendo com um sanduíche. Os caras estão com medo de chegar na menina. Vamos falar um negócio. Você deu duas entradas na menina, você não acertou um e caramba, não te deixou sentar. Olha aqui, dá pra nós fazer também? Dá pra nós colocar dá pra nós colocar três zagueiros, mano. O Bernardo... O Bernardo, o TJ... Não, supondo, vamos supor que Bernardo, o TJ... Não dá pra você sentar nem no jogo. Bernardo... Pra um pegar e outro sobrar. Então, supondo que aí o Minimestre teria que sair. Bernardo, TJ e o Heitor. O Heitor, tipo assim, na frente dos dois. Eu? Como se fosse um cabeça de área, terceiro zagueiro. O Bernardo, TJ e você um pouquinho na frente. Então você vai estar tipo volante, mano. Só que você vai estar mais central. Aí no meio de campo, o Rian, o Enzo. O Rian, o Enzo no centro e aberto o Heitorzinho. E o Alec Gol. O Murilo na frente. O Murilo, aí vai sobrar dois, vai ficar na frente, porque foi três atrás. Três na zaga, quatro no meio de campo, sete. Murilo. E mais
três na frente. Murilo é lateral. Então, os caras que estiver na linha lateral, vai ser como se fosse lateral. Oi, Turrinha de travante, ele é bom também. Cadê o chinelo? Igual o meu, mas só que não. Não existe dois Rian, não. Vai ter outro pra carregar ali, não, filho. Eu. Eu. Mas então, volta do jeito que tá mesmo, 4-3-3. Chamando. Vai pro centroavante, meu. Cansado? Tomei! Tô jogando na sombra, velho. Jogando na sombra? Vai continuar o goleiro mesmo. Mas você vai jogar na sombra? Se você jogar na ponta direita. Eu tô quieto. Mas você vai jogar na ponta esquerda. Lógico. Tá querendo uma matinha? Tá querendo uma matinha? Ele tá querendo jogar na ponta direita, porque aqui tá com sombra e lá tá com sol. Não. Vai jogar lá mesmo, filho. Pode jogar. Não. Já, então. Vai pra ponta esquerda. Hã? Lá na esquerda, lá tá contra lá. Eu tô te gravando. Sabe por quê? É, Lego, você corta pro meio e bate. Corta pro meio e bate. Não. Não vai, viu, certo? Chega aí. Só o número 17. Eu tenho 11 anos. O saque do grupo foi poder levar pra plenar lá pra. É terça e quinta? Qual que é o dia? É quarta-feira. Tá sendo só quarta. É 5 horas. Não, na quadra. Na quadra. Olha lá. Ei! A que tá jogando? Passou, cadê o Alec Gol? Opa, dá do orgulho. Faz o gol! Golá! Você foi? Guardadinho aqui comigo, viu? É, mas eu tenho... Para aí, Maxwell. Não sobe muito, não. Quem tá jogando na ponta direita, na ponta esquerda? Olha que gol! Olha, Jesus! Ô, mini Messi, que bolão! Nossa! Olha lá. Olha o menino aí. Mobilizando os caras. Que facilidade, galera. Calma, Bernardo. É Gabriel. Vira, Gabriel. Tira essa bola pra frente. Eu tô boladão. Tá inchado mesmo a mão. Tá. Vai, cara, leva no gol! Vou levar no gol, leg gol! Corta e bate! Pô, ele levantou ele, cara! Não, o moleque nem entrou! Eu não pensei isso. Ah, não, ele disse. Ô, aquece aí o você e você e o Cris, 6-3. Ô, Cris, tá, tem menino. Se você quiser também, mas de vez em quando, faz isso aqui mesmo, filho. Mas só de vez em quando. Então volta não, Heitor, tá bom, meio de campo. E volta impedimento. Alexandre, bora, Renan. Também, Alexandre, bora, Renan. Tem que voltar no carro. Foi? Pode ir mais duas. Devagar, vai trotando, cara, vai trotando. Devagar. Volta um pouquinho. Que isso? Olha o repórter, hein?
Ô, TJ. Chega! Deixa o cara virar a bicicleta. Na bola! Aí, vai, vai! Boa, tu. Os caras foram. Já dois? Não, mano. Vai, toca! Toca! Vai! Ah, Murila. Aí, toca a bola! Ei, deixa! Isso! Não deixa, não deixa! Toca! Boa, João! Vai, Gabriel! As costas, Maxwell, esse aí! Na bola, vai! Abertou! Alexandre! Alex, gol! Toca! Toca! Vai dentro e cruza, vai dentro e cruza! Alô, valeu, Tozinho! Atenção, foi bom! Toca! Dá no gol! Bolão! Dá no gol! Não, Rian! Que bolão! Pega mais não, ô Tejuca, Maria! Caraca, meu irmão! Já vai rolar edit, ué! Que é isso, Tejuca? Valeu, Tejuca! Vai, TJ! Isso! Olha, Alexandre! Vai, Sônia! Cruz credo! Você tá duro! Unha! Vai. Já começou, Jorge? E... Oi, vai tomar. Bora. Você tá bolado aí só porque você não tá no jogo, rapaz. Mais um! Mais um! Boa, Bernardo! Acabou! Não, olha que gol! Dá no lobby black! Aí é como o Rian! É o Rian, Ítalo! Deixa o Bernardo, pega o Bernardo! Isso, Ítalo! É o Rian, Ítalo! Ô, grava, cara! Ítalo, o jogo tá parado, mano! O que que tem, mano? Eu vou ficar gravando os caras lá! Não! Gravando no chão! Mano, o jogo tá parado! Eu acho que vai ser nada. Nossa. Vamos, cego! Falei, pai, tem que ser o Rian. Ô, menininha! Eu te falei, cara! A polícia tá doido pra achar, vocês me parram! Fica! Tira dele! Voltou pra virar! Tá lá, tira, viu? Dele. Não, eu ia dar um pra virar! Vai, Tejo! Valeu, meu padre! Paredão! Eu tava 10. Vai, Tejuca! Ué! A recuperação do meu menino, ué! Ué! Você tá doido! Ali é quase que eu faço. Camazinha careca. Ô, Ian! Ô, Tejuca! Ô! Caralho, já jogou! Opa! É nossa! É nossa! Falta o 9, falta o 9, filho. Mais um momento de campo. Erickson! Vai, Maxwell! Tira daí! Chuta, cara! Chuta ele! Dá no Itu! Dá no Itu! Isto! Pio, aquece, Pio. Dá uma corrida até ali. Vai, é. Olha lá, agora ele pode reclamá-la. Vai voltar, não. Só vou ver que ele vai parar de reclamar. Ué, tá achando ruim? Vai lá pra fora. Esse gol é pronto, gol, velho. Ele é foda. Não, mas você passar também. Os caras vão acabar fazendo o time. Tem que tirar, ó. Tem que colocar o jogador bom. Ô, Pelé! Olha lá, Moisés! Pede, Maxwell!
sua, Henrique. É sua, Henrique. Leva ela, leva ela. Boa. Vai, João. Rápido, João. Tem que ser rápido, João. Vai, pressiona ela. Oi, Tozinho. Fica com medo, não. Foge, Tozinho. Foge. Isso. Boa. Aleco, pode vir, Leco. Então você vai pro próximo. Vem, Leco. Lança pra frente, lança lá na Leco. Estica nele. Agora, Itozinho. Ele não vai chegar na bola. Não. Agora? Roubou? Bola. Sua, Rinha. Bolão, Rinha. Ô, moleque. Ô, moleque. Isso. Caralho, pisou no Itozão, o Itozão levantou como se fosse nada, mané. Ó, o câmera aqui, ó. Aí foi três, Ito. Foi esse, vem um pouquinho. Olha lá, cara. Armando o jogo. O cara só falou. Mano, mas raça, P.U. Os caras não tá com o bicho de girar. Raça, P.U. Ó, o cara só falou chegando a bola pra frente. Eu acho que é. Ô, Celão, chegando a bola pra frente aí, Celão. Chegando a bola pra frente, Celão. Agora, P1, olha lá, ah, cara. Ah, vamos rir. Aqui. Ele falou que ele ia botar a menina. Agora, Itozinho. Vai, Itô. Poxa, ali que fumaça. A bola é nossa aí. Olha lá, aí não vai, mano. Caralho, foi dar um corpo na minha carro feio pra caralho. Você gravou e falou? Eu gravei. Eu vou voltar sem ninguém, isso aí. Vai, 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 tá acima dele. Moleque. Vai, Alexandre, vai. Que cor, que cor? Ei, Juninho, Juninho. Ei! Ontem, ontem, ontem. Oito! Brasileirão. Alexandre, vai, Alexandre, aqui, ó. Vai, que gol. Agora, né, que gol, agora. Ih, agora, agora é gol. Agora é vitória. Agora Sonic! Nossa! Ah! Olha lá! Pênalti! Pênalti! É pênalti! Olha o trovão grato! Olha os caras! O cara tá jogando um subir a mim, tudo dele tá arrumando nada! Hoje não almoçou, não. Pelo amor de Deus! Então, rapaziada, infelizmente, Heitorzinho, o Alec Gol, chamando críticas pra cima dele, entendeu? Críticas que podem fazer eu tirar ele desse jogo. O jogo que era pra ele. O jogo que era pra ele estar decidindo. Olha, olha, olha aqui. Olha lá. Meu filho, era só bater! Mentira, mentira! Alec Gol, esquece o cara! Agora eu sou batido, filho. Eu vou batido. Ok, só tenta ajudar o cara a comer calma da velho. E o pai dele ali, né, rapaziada? O Dalvinho. Dalvinho, semideus do futebol, batizado na cachaça, mano. Pô, o cara faz isso. Vai, moleque, gol. Seu gol. Vai, Piau! Ali, levanta ela agora, hein, Piau! Vai, Piau! Aí! Chuta lá na frente! Vai, moleque, gol! Tá arrumando embaixo! Que tá isso, meu filho? Ó o PU, ó o PU, gente! Ó o PU! Ó o PU, meu filho! Ó o PU! Eita! Ai! Foi falta, foi falta! É, foi falta! Ah, é gol! Vai parando, mulher! Que boa, não! A mãe, tá direto. A mulher tá meio mole, a mulher tá aqui. Aqui, eu tenho que tirar. Olha lá, ela faz área, Cris! O jogo mini mesmo! Joga o mini-messi! Nossa! Aqui é bom, hein? Não, você nunca jogou. É o seu filho que tá jogando! Você acha que ele é bom, mano? Nossa, nossa! Olha aí, Moisés, olha aí! Dá uma corrida até lá, sentar. Você viu o cortezinho do Tejuan? Tira pra frente! O Alec Gol, se tirar o Alec Gol, tem um doce. Não, o Alec Gol não. Meu Deus. Tá na ave. Seu Deus, ele tá igual um gomo. Ai, ai, olha só. Igual uma coxinha. Tá igual um gomo de linguiça. A mulher dele é coxinha. Joga pra área. Sua mão tem igual linguiça. Joga pra área. Ai, meu Deus do céu. Vai, Tejuan! Oi! Joga ali, rapaz. Sabe
Nossa, que bola. Olha que gol! Lança! Vamos, Alec Gol, você tem que ganhar aí. Ganha, Alec Gol. Agora ele ganha. Nossa senhora, nem bati, nem bati. Caralho, Alec Gol. Você deu, nem dando carrinho pelas costas, menina. Não, ele tá guardando fôlego pro ataque. Olha que gol, olha que gol. Pra que tinha de guardar fôlego? Ó, você vai receber lá e dá um olha que gol! Ele vai igual relâmpago numa coisa, mas chega lá na área e a bola vira lá. Ele tá guardando fôlego, o Cuito falou. Ó, o P.U., ué. Só fazendo falta. Eric, você não fazer, toma, tá? Gol. Tá 2x2, hein? Gol nada, rapaz, que é Pelé. Tá bom, Pelé, tá bom, tá bom. Tem não. Fica ali, ali, no meio. Tem não, ué. Ai, tu olha aqui, já deu tempo de ver. Não, mas não, é isso. Aí tem. Aquele ali é. Esse aqui é parente desse daqui. Você metia do mal, irmão desse aqui, né, Lulu? Ah, mas aqui, esse aqui que é parente. Tem ninguém aqui, mané. Vocês são vizinhos, seu parente. Murilo é seu parente. Aí, olha que gol. Olha lá, a menina vai chegar na bola. Olha lá, ó. Vai, vai. Nossa senhora. Calma aí, que gol. Sem correria, pô. Aí, olha. Tem que chamar a Priscila. Devolve nele. Tem que chamar. Vamos a Rúbia. Tem outra vez. Leva! Leva! Sai, trovão! Sai, trovão! Nossa, velho! Sai da quadra! Tem que chamar a Rúbia pra ele, mas. Tá vivo? Não! Tira, tira ele! Ela é séria! Não, mano, pelo amor de Deus, o cara tá cansado. Ele. Um, dois! Ele tá cansado. Olha que gol, tá cansado, não quer falar. Ele tá cansado. Ô, Pio! Deixa eu entrar no lugar dele. Olha, o cara tá falando que ia fazer um monte de coisa. Por enquanto, eu não vi nada que ele falou. Me parecendo uma parede e dando corpo na menina, voou longe. Acho que não pegou ele muito caindo porque tava no zoom. Não sei, né? Oi, não vai ter pênalti se empatar? Ou vai acabar? Que pênalti amistoso, mano? Vai, vai! Pênalti amistoso? Aí, vai, vai, ninguém vai ganhar então. Não, ah, então tá. Olha que gol. Se você fizer um gol, você tem um pouco salão pra qualquer comigo, fechou? Olha lá, olha. Olha ah, como é que ele até fica lá, olha. Vocês viram o gol, cara. Você vai ver como faz isso. Quanto gol que o Eric botei? Eu fui de pé. Ah, tem. É sério. Mas é mesmo, filho. Então me ele chamar isso aí mesmo. Vem, Benito, vem, Benito. Tá muito difícil esse 2015. Ô, Rian! Ó, falta! Agora é gol! Rian na bola, Rian na bola! Rian na bola, Alec Gol! Alec Gol, pega Alec Gol! Alec Gol, Alec Gol, Alec Gol! Deixa o Rian mesmo! O Rian tem mais força! Ei, deixa o Rian mesmo, cara! Pra mim é o Bernardo! Alec Gol, Alec Gol! Pra mim é o Rian! Deixa o melhor, deixa o melhor, faz o gol. Vou gravar quem vai fazer. Ele vai fazer o gol. Nós treinamos. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, ele vai fazer. Quero ver, olha que gol. Pão de salame é o Coquinha, hein. Era aqui mesmo. Olha aí, ó. Carrinha, não, Kios. Rugby? Que isso, velho? Achou sua posição, travão. Já fui goleiro, já, por um dia. Faz mil uma utilidade, pô. Já peguei pênalti. Mas você cata mais com o Paulo Vitor? Não, aí não. Olha que gol. Ponta, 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 cara. Jamais. Aqui nós temos uma escala. Eu tô aqui, pô. Deixa eu ver se na pra mim chegar nele. Aí eu caio. Aí me quebra. Aí você joga mais com seu irmão? Aí eu jogo. Aí na escada, eu tô aqui, ó.
A mais que não sou caracol, ué. A mais. Véi, tá na rua, tá aí, tá na rua. Olha lá. Vai! Boa, Bruno! Cadê o Piu? Cadê? Vai, Piu! Vai marcar, Piu! Grito! Vai o Baense! Nossa! Ele tentou dar noitozinha. Vai, mano! Vai! Ei, Juiz! Gol! Agora foi gol. Quando tá valendo, o cara faz gol. Boa bola, Cris. Vai chegar no leg gol, Rian. Gira, Rian. Não chuta. Até que fim. Não chuta. Deixa bater sua mão, não. Vai, Cris, é isso aí. Valeu, rapaziada. Até que fim, hein, Tozinho? Comemora, moleque, gol. Qual foi esse? Olha, moleque, enche lá na torneira lá. Que acabou. O negócio tá cheio? Vai, TJ! Vai, TJ! Marca! Quem tá ganhando, menor, senhor? Vamos, chegou! Vamos, vamos, Piu! Vamos, caracol! Bota o pé! Caracol! Achei que foi um caracol, tinha feito um gol, mano. Parece, né? Descosta! Vitorzinho também só tava na banheira esperando. É. Você nem viu ele marcando. Pô, Boa, Maxwell. Olha que gol. Só pegando. Gol, cola na menina agora, né? Gol. Cola nela. Esquece o gol. Ó. Ó o pique dele. Ó o pique dele. A menina é. Acompanha ela, né? Que gol. Acompanha ela, cola nela. Isso, isso é as costas, ela fazendo suas costas. Ele andando atrás da menina, cara. Sobe! Ó o Piu, ó o Piu. Agora tu sobe. Para, Tozinho. Caralho! Vai, Tu! Agora, Cris. Boa, caracol! Aperta, caracol! Boa, Tozão! Tira daí! Tira daí, cara! Olha aqui, uma menina legal, cola! Não desce não, fica aí, rapaz! Não desce não! Fica aqui, rapaz! Não desce não! Boa, Bernardo! Vamos, Cris! É sua, Cris! Isso! Boa! Boa bola, Cris! Tira agora! Cris tirou bem no jogo. É, pô. Vai, pai, né? Quem que é mais conhecido? Porque ele tem uma coisa que é.
lateral. Só tem os dois de esquerda, o mini-mestre lateral. Ele é puro. Ele é puro. Meu parente, só que bem distante. Ele lá ou aqui. Boa, Pelé! Boa, meu goleiro! Fica pra frente! Pois é, meu coração gelou agora! Oh, e assim eu gosto. Olha que consigo matar a menina, cara! Boa, Caracol, mais uma! Se ninguém faz nada, se não tem coletivo, não tem trabalho. Ué, deixa bater. Caracol chutando pra pro gol, ué! Os caras é muito doido! Boa! Ó, Dalvinho, doidão! Caracol é bom. Uia! Tira isso aí daí, gente! Vai, Maxwell! A bola no pé do Maxwell, que de vez chutar pra frente, que ele tá dominando a bola, cara. Como é que é o nome da menina? Lorena? É Melissa? Como é que é o nome da menina? Bota a menina pra bater o pé. Tá dando mais um relógio, até deve ter um relógio perdido. Tá bom, hein? Pulou, certo? Tá bom, tá bom. Pô, o Maxwell foi dominar a bola, cara. Ele deu mole também. Maxwell, de vez. Maxwell, chuta a bola pra frente, cara! Aí, falta mais 2 minutos, cara. 2 minutos de acréscimo. Tá bom, tá bom. Peraí, que é o último suspiro agora, mano. Tudo ou nada agora. Faz o gol, moleque, pelo amor de Deus. Vamos ganhar, vamos embora pra casa comer um pão doce, um cachorro quente. Um pode ir, vai embora, vai embora. Pode ir, pode ir. Faz o gol. Ô, Caracol. Vem, pouquinho, vem, pouquinho. Isso, o que eu falei, rapaz? Volta nessa. Joga pra frente, vai pra corre. Olha que gol, cara. É P.U. É isso. Vamos, Heitorzinho. Vamos, vamos, Cris, bota o pé. Vamos, Cris. Vai, P.U. Pelo amor de Deus. Nossa senhora. Leva, Miguel. Agarra ele. Nada. Chuta pra frente, TJ! Aparece, Maxwell! Vai, TJ! Que bolão! Vai, Maxwell! Vai, Maxwell! Vai, rápido! Vai, menor! Vai, Leque Gol! Agora vai, cair! Vai, mini Messi! Acerta! Solta, menino! Olha o Maxwell! Morra! Que bolão! Vai, Zaitor! Pelo amor de Deus! Vai! Uia! Agora, mini! Nossa! Cadê o P.U. pra derrubar ela? Não viaja, não. Vamos, Alec Go! Agora, Rian! Vai, Rian! Vai, Cris! Vai, P.U. P.U. tá... Peúnia! Depois que caiu pra menino, nossa senhora! Caralho! Boa, Pelé! Boa, meu goleiro! Boa bola, Pelé! Estica na leque! Daqui, Pelé! Aqui, Pelé! Isso! Valeu. Calma, calma, calma.
Pedro, Pedro, Zug, Pedro quer reclamar 2 minutos. Agradecer os caras aqui. Não, tem um jogo. Vou convidar o Ítalo aqui pra fazer um jogo. Agradecer os caras aqui que veio lá de Miraí, né, mano? Pessoal do Boa Vista aí, parabéns pra ele. Muito boa, né, rapaziada? E foi satisfação jogar com os caras aí. E ele vai ter o jogo da volta. O jogo da volta vai ser lá em Miraí, convidando aqui o Ítalo e o Palácio pra ir lá em Miraí. É, no jogo de volta lá em Miraí, beleza? E é isso, show. Obrigadão, tá aí. E agradecer a todos os meninos do Boa Vista aí. E cumprimentar agora, mano. Cumprimentar os meninos do Palácio aí, mano. Cumprimentar todo mundo, rapaziada. Porque independente de tudo, respeito. Né? Pode cumprimentar os caras aí, mano. Cumprimentar aí. Cumprimentar. Ô, vem, mano. Vem o time aqui. Vem cá cumprimentar os caras. Ô, Bernardo. Vem cumprimentar os caras aqui, mano. Aqui, ó. Todo mundo aqui, ó. Não, mira aí. Valeu, rapaziada. Grande jogo aí, então. Valeu, valeu. Ó, joga muito, hein. Pra aquela menina, sei lá, deu trabalho. Deu, né, Cadê? É o quarto revela pra semana, fazer um teste. Vai fazer 3. Vai jogar tudo 17. Aí, para, vamos como é que você chama? Lorena. Aí, grava aí, mané. Lorena, hein, rapaziada. Revelação. Sucesso pra você continuar treinando, beleza? Joga muito, tropa. Pra cima, hein. Tamo junto. E os moleques tudo aí. Tamo junto, rapaziada. Joga, molecada joga, hein. Os moleques gostam pra caraca do Palácio. Satisfação pra mim, né, rapaziada. Eles vieram aqui jogar com a gente. E vamos fazer o jogo da volta em breve aí. Obrigadão pelo carinho, rapaziada. Por tudo mesmo. Tamo junto. Vocês jogam muito. Todos vocês. Gravei, gravei. Jogou muito, cara. Isso aí, velho. Amanhã eu vi isso aí. Você aí. É um jogo de volta, né? Tem aquele lá brasileiro lá com os dois. É isso. Eu que o Miguel lá se vai ajudar. Valeu, Miguel. Não, não, Miguel. Não, não, Miguel. Não, não, Miguel. Ele quer benzer, depois nós perde e depois fica chorando aí, ó. Não, mano, que acabou agora aí. Então você tá merecendo. Não, não, Miguel. Esse aqui é o Heitorzinho? Joga demais, hein. Não, mas ficou, são dois jogos. Se o próximo jogo ficar empatado, aí é pênalti. Aí é pênalti. Ah, vamos jogar até aí do que a volta, filho. Você tá achando que é pênalti? É Champions League, mano. É mata-mata de time. É, vamos lá em Miraí. Pô, não, vai lá pra Miraí, peixe. Dá um salve aí, rapaziada. Dá um salve aí, os caras do Boa Vista aí, ó. Dá um salve aí. É isso, mano. Ué, sou seu fã, então. É isso, rapaziada. Tamo junto. Caraca, e o Cris, né, rapaziada? O que você tem feito esse jogo aí, mano? Entrou bem na lateral esquerda, entendeu, velho? Fez uma boa partida e aos poucos pode estar achando a posição dele. Fala aí em entrevista aí com o Cris depois do jogo. O que você tem a dizer, mano, desse jogo? Entrevista silenciosa. Então vamos entrevistar o Heitorzinho. O que tem a dizer, Heitorzinho? Esse jogo aí, mano, você... conseguiu não, sair. Essa menina lá, ela jogou muito. É, mas merece, dois... Chega. É, fazer entrevista com ela e com o Heitorzinho. Vem cá, os dois melhores da partida. E o Lobisonic. Lobisonic. Que né, rapaziada? Tá falando aqui agora com o Heitorzinho e a Lorena, que foram os dois destaques do jogo. O Heitorzinho fez 2 gols e ela jogou muito. O que você tem a dizer, Heitorzinho, dessa partida de empate do time do Palácio contra o Boa Vista de Miraí? Ah, mano, foi uma partida boa. Espero que na volta a gente ganhe, só isso. Adeus, burro. E tá aqui a Lorena, né, rapaziada? Como vocês viram, jogou demais. Queria que você falasse sobre o jogo e como é pra você, mesmo você sendo menino, tá jogando contra menino. E como você conseguiu perder seu medo de poder jogar contra menino. É, eu treinava muito, mas o jogo foi muito pesado, foi muito bom, todo mundo jogou bom. É isso. Não sei falar de câmera, não. É isso. Tamo junto, segue eles no Instagram. E é isso. Tem Instagram? Divulga aí, pô. Lorena Silva Lolo. E o Heitorzinho todo mundo conhece aí, né, tropa? Heitorzinho, _09. E o Instagram do Palácio vai estar aparecendo aqui. E o Instagram do Boa Vista também tá aparecendo aí, né, mano? Segue eles lá, dá uma moral pra eles. Tamo junto. Pra cima, esse foi o vídeo, rapaziada. Agradecer também ao Moisés que gravou pra mim. O Instagram do cameraman tá aparecendo aí. Se quiser elogiar ou criticar, pode falar aí. Tamo junto. Heitorzinho, já falei, mano, já falei. É isso, rapaziada. Quer mídia. Então, rapaziada, antes de encerrar o vídeo aí, mano, teve um lanche aqui pros meninos, entendeu? Os meninos do Boa Vista, do Palácio, lancharam. E foi muito bom, mano. E todo mundo saiu satisfeito. E, mano, nesses lanches aí, nessa refeição que a gente fez com os meninos, teve a ajuda aí de alguns apoios, né, mano? Patrocinadores aí que ajudaram a gente. O Darlan aqui também, mano, que é o pai do Bernardo, que deu uma força muito grande ajudando a trazer essa rapaziada, né? O Felipe também, que sempre ajuda a gente. Cabeleireiro aí, entendeu, rapaziada? Sempre fortalecendo. Então, quero estar agradecendo essas pessoas aí que ajudaram a gente dessa vez, entendeu? Vai estar aparecendo aqui embaixo, aqui, ó. Todos eles que ajudaram a gente. E agradecer aí o Darlan,
e o Felipe, mano, que sempre estão ajudando, dando força aí no projeto da rapaziada. E é isso, né, mano? Pra cima, tudo em prol dos moleques aí, se divertir. Os meninos lá de Mirai vieram aqui se divertir pra caramba, os meninos daqui também. E foi uma tarde muito boa, rapaziada. Então tamo junto, obrigado a todos os patrocinadores aí. Obrigado, tá, gente? E é isso, rapaziada. Obrigado. Valeu, tamo junto. E antes de encerrar aí, né, rapaziada, ó, tô lugindo só crescendo, mano. Camisa do Palácio. Aí. 9 meses, vai fazer 10 esse mês. Dá um salve lá, então, Lugino. Bota no chão pra ele dar um chute, vamos ver se... Ó. Ai, ai, ai. Solta minha camisa, rapaz. Você vai ser jogador, não, minha aranha, porque faz calor. Calma aí. Mas ele tá meio assustado, mano. Quer nem descer. Tá aqui? A bola. Olha lá. Olha aí, Tadinho. Aí. Dá um chute. Dá um chute. Ih, vai ser aqui. Abre a perna, abre a perna pra ver se ele chuta. Calma aí. Chute, chute. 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 Chuta, né? Chuta. Chuta. Um gol mais fácil da sua vida. Aê! Golaço! Você bateu? Aham. Pegou na mão? Pegou. A camisa já tá sem fundo mesmo? Já. É. É, ué. Tá com o nome dele? Ela tá com o nome dele. Pode dar um tapa, Silvio. Dá pra ver. E Júnior? Tá com a minha produção. 6. Então, Jussieri, velho. Dando tapa. Empatão, 3x3. Segundo empate seguido.